dentro. Então qualquer coisa que você esbarrar.
Agora o Pipa vai fazer as vezes do rolo aí, galera. Essa parte aqui, ó, isso aqui é um atoleiro. Ontem mesmo eu fui passar aqui, atolei a máquina aqui, mas consegui tirar ela. Mostrar pra vocês aqui, ó, que aqui tem um dreno aqui. Isso aqui é brejo. Vocês podem ver aí, ó. Aqui é brejo. Pode bobear com a máquina aqui, não. Eu vou fazer as vezes do rolo aí. Vê aí como é que ficou. O equipamento nosso tá aí, ó. Caterpillar 120K, aqui na hora top. Agora vamos seguir, galera. A mestre segue aqui, ó. Vai passar no cambuco de bambu, sobe pra ali acima ali, ó. E tem um galho aqui que eu vou ter que fazer agora. Vai numa fazenda que tem ali. Show, galera. Tamo junto. Essa é a entrada da fazenda, galera. Falei que eu tinha que fazer. Fazendo tá logo na frente ali, mais ou menos uns 500 metros. Já fui lá. Pipa já fez o voo aqui, ó. Essa parte aqui não tem onde ele encostar muito, porque isso aqui é brecha, encostar aqui é a tola. Desse jeito aí, ó. Também eu não posso encostar muito aqui, ó. Seguir pra frente aqui. Show, galera. Obrigadão a todos. Tamo junto. Mais um trecho finalizado aí, galera. Pipa já fez as vezes do rolo aqui. Eu já fiz, dei mais um passe. Ficou desse jeito aí, galera.